Primeiramente, a gente agradece vocês por terem vindo. A gente faz essa abertura do Litera. É um prazer imenso estar recebendo vocês num dia de domingo. Tá meio feio o tempo, né? Não tá aquele calor, mas também não tá chovendo, então... Já... Pelo mundo inteiro e pelo Brasil inteiro também, né? E durante esses anos, ele acaba amadurecendo e... Ficou ali no país inteiro. E em outubro, também, a gente acontece a baixada. Eu além do ouro, refletir sobre o que ele é e sobre o que ele pode ser. Um romance, assim, você tem aquela ideia de o amor transforma, o amor deixa tudo mais bonito, é ele que salva os personagens. E se eu criasse uma história em que o amor traz à tona o pior lado do ser humano? É, ele vai falar um pouquinho, vai explicar, vai mostrar um pouquinho para vocês, vai abrir para pergunta, então aproveitem, né? Não é sempre que a gente tem uma palestra dessa. É, ele dá aula para a galera que é de Caxias, deve conhecer, aqui na Unigran Rio. Como o cinema pode ajudar nas aulas de literatura, né? E como o cinema traça um diálogo intertextual, um diálogo entre obras e textos, pensando que nenhum texto, de acordo com eles, tem... Estamos discutindo, mas será que é da forma errada? E se fosse um livro na sua estante temporada, você o leria? Eu fui o último a chegar. Tá legal? Mas aí, entrando na brincadeira, minha mãe diz que no meu casamento eu vou chegar depois da noiva. Óbvio, né? Tô escrito. Trouxe três livros meus aqui para essa mesa, para falar um pouquinho com vocês a respeito de representatividade. Eu sou autora publicada desde 2010, desde o final de 2010. Muito obrigada. Então, assim, eu sou organizadora do show do convite. É a primeira vez que eu venho no Litera. Sou escritora, também sou bióloga com doutorado em bioquímica, sou bailarina, sou agente da parte de poetisa, sou professora. Acho que todo mundo deve ter percebido pela minha acompanhante que eu sou surda. Eu tenho 10 anos de surdez. Fiquei surda por conta de uma doença e é isso que o meu livro trata. O livro é uma biografia e ele conta para as pessoas como foi que eu fiquei doente, o tumor que causou a surdez. Estou aqui no Litera Caxias lançando o Despertar da Fênix, que é o meu primeiro livro. É o primeiro livro da minha série de fantasia, As Crônicas de Alfregno, que vai tratar sobre um protagonista negro, elfo, que pode manipular o fogo. E tem várias outras coisas, trama política, tem fadas, tem ogros, tem criaturas, batalha, tem muita coisa aí boa. E é o primeiro livro de uma série, que está sendo publicado pela editora Checkmate. Thank you.
gente, então, acabei de chegar no Litera Caxias e vou mostrar pra vocês, como eu sempre faço, né, nos vlogs aí de eventos literários, o que comprei e o que eu ganhei por lá. Mas antes eu queria dizer que o evento mais uma vez me surpreendeu, porque foi incrível. Cada edição consegue ser melhor que a outra. E essa foi a quinta edição, então, do Litera Caxias. E foi incrível, foi muito boa. Os bate-papos foram maravilhosos. A gente pôde conversar sobre diversos assuntos com diversos autores. Essa aproximação também, né, do leitor com o escritor também é muito bacana. Então, a gente pôde entrar em contato direto com os autores que estavam lá. Também teve palestra sobre adaptações de Shakespeare para o cinema. E foi muito bacana também, foi muito interessante. E eu sei que muitas pessoas já conheceram o evento Litera Caxias através dos vídeos aqui do Aventuras. Então, por isso que eu sempre gosto de gravar os vlogs lá no evento, porque acaba atraindo mais pessoas. Então, vamos lá. Vou mostrar pra vocês o que que eu consegui por lá. Primeiro, os marcadores, então. Ui! Muitos marcadores, como sempre. Eles distribuem pra gente os kits e também ficam à disposição diversos marcadores. E em especial, gente, aqui eu tenho marcadores de Harry Potter. São vários, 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 vários. Isso tudo. Então, eu tô começando a me interessar um pouco por Harry Potter agora. Eu até baixei no Kindle Unlimited o primeiro. E assim, vou ver o que vai dar. Vou me aventurar aí no universo mágico de Harry Potter. Eu ganhei também uma plaquinha da editora Valentina. Estou lendo, não perturbe, achei o máximo. Adoro essas plaquinhas, eu coloco na minha porta. As meninas estavam vendendo, fazendo um sebinho, né, de livros para ajudar a revista Publiquei, que é uma revista de literatura nacional. E eu acabei comprando esse livro aqui do Ferreira Goulart. A seleção dos poemas do Ferreira Goulart aqui desse livro foi feita pelo Alfredo Bosi, que é um grande estudioso teórico da literatura brasileira. E paguei R$10, então as meninas estavam vendendo para ajudar a revista Publiquei. E eu acabei colaborando e escolhendo esse livro aqui, que eu adoro Ferreira Goulart e pretendo ler aí mais poesias para o meu projeto de leitura todo dia de poesias e contos. Comprei do meu amigo Marlon o livro dele que estava sendo lançado oficialmente hoje, que é o As Crônicas de Elfrignum. Acho que é assim. Marlon, me corrija se eu estiver errada. Esse daqui é o livro 1 da série, O Despertar da Fênix. E tem a pegada da fantasia aí. Eu pedi pro Marlon, então, autografar 5 mapas do livro dele. Então aqui tem 5 mapas autografados. Também peguei 5 marcadores para fazer sorteio para vocês. E a capa desse livro, gente, tá sensacional. A diagramação também. Tá bem bacana mesmo. E eu pretendo ler logo. Ano que vem eu tô com um projeto aí. E vocês vão saber provavelmente só ano que vem. Mas, enfim, envolvendo autores nacionais, literatura nacional. Olha essa diagramação linda. E é isso. E agora é a parte mais emocionante do evento, gente. Vocês não sabem o que eu ganhei. Calma aí. Eu ganhei o box com a ficção completa de João Guimarães Rosa. Gente, vocês não imaginam a minha alegria quando eu recebi esse box maravilhoso. Eu tô querendo fazer um vídeo aqui pro canal mostrando pra vocês. É um box novo da Nova Fronteira, então acredito que seria bacana vocês conhecerem um pouco mais. São 2 volumes e nesse vídeo aí que eu quero fazer, eu pretendo mostrar direitinho pra vocês essa edição, mas eu estou apaixonada por esse box. Se eu pudesse, eu faria uma sessão de fotos só com ele. Sim. Espero que vocês tenham gostado, gente, do vlog um pouquinho aí do que foi o evento, do que eu recebi, do que eu comprei. Então acompanha, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.